for joining us here for this momentous event. You are now about to witness a thrilling spectacle. That is the Lionheart Ruins Warfare. Thank you.
Oxente, my brother, é tu. Oxente, my brother, você por aqui? Abras nordestinês. Oxente, cabra da peste, bexiga tá a boca. Oxente, my brother, é tu. Oxente, my brother, você por aqui? Abras nordestinês. Oxente, cabra da peste, bexiga tá a boca. Oxente, my brother, é tu. My brother, você por aqui? Travou. De novo. Merda. Dá uma proteção, hein? Vou reiniciar. Abras nordestinês. Oxente, cabra da peste, bexiga tá a boca. Travou. De novo. Merda. Dá uma proteção, hein? Vou reiniciar. Nordestinês. Oxente, cabra da peste, bexiga tá a boca.
Thank you, thank you. Foi mal, foi susto. O susto. Travou. Tava bugado, bugado. De novo. Thank you, thank you. Let it go. Merda. Dá uma proteção, hein? Vou reiniciar. Thank you, thank you. Drop, drop. Oh, foi mal, foi um susto. O susto. Tava bugado, bugado. De novo. Thank you, thank you. Travou. Tava bugado, bugado. De novo. Thank you, thank you. Let it go. Thank you. Drop, drop. Oh, foi mal, foi um susto. Bugado, bugado. Thank you, thank you. Prepare to attack. Let it go. Enemy spot. Drop, drop. Tem um aqui, tem um aqui. Tem um aqui. Tava bugado, bugado.
Tem um aqui, tem um aqui. Tem um aqui. Tem um aqui, tem um aqui. Tem um aqui. Registrame con su cuenta de Luis, de Lean en mi cuenta mío. Voy a poder jugar. Desde la mañana estamos queriendo entrar a mi cuenta de. De los SS. Regístrame con su cuenta de Luis, de Lean en mi cuenta mío. Voy a poder jugar. Desde la mañana estamos queriendo entrar a mi cuenta de.
dentro de los SS. Registrame con su cuenta de Lean en mi cuenta, amigo, para poder jugar. Desde la mañana estamos queriendo entrar a mi cuenta de... de los SS. Registrame con su cuenta de Lean en mi cuenta, amigo, para poder jugar. Desde la mañana estamos queriendo entrar a mi cuenta de... De los SS. Registrame con su cuenta de Lean en mi cuenta, amigo, no puedo jugar. Desde la mañana estamos queriendo entrar en mi cuenta de... Thank you.
rota. Esteemed explorer, I know this can't be your first time in Aurora Valley, but do you know about the... Atena, mira, da chitia. Ah, el diandre. O oh, tan directo. Oh, perdón, manete, ¿qué es lo que pasa? Tan directo el tipo, wey. Wey, ve, espera. Ah, pues no voy a ir tan directo por un mamacuevo. Sí, bueno, tiene que ser.